Arriba, Espanha! Tá aí, estamos de volta. Não sei por que, Espanha, mas nós estamos com fome de novidades. E quem pilota o cantinho mais criativo do programa, essa na minha visão, né, que não é tão míope assim, é essa talentosa chefe que está conosco hoje. Ela já estagiou com chefe de renome, ela tem especialização no Canadá. Olha que os caras lá são muito exigentes. Trabalhou em sociedade com a chefe Carla Pernambuco, que também era nossa parceira aqui no programa. E agora está seguindo um voo solo no comando de seus dois restaurantes, Las Chicas e Clementina. Olha que coisa boa. Grand Chef de Cuisine, Carolina Brandão. Obrigado, meu amor. Eu que agradeço. Obrigado por ter vindo, viu, Carol? Obrigada. Aliás, muita gente pensa que a boa gastronomia tem que ser uma coisa de um nível de complexidade, aquela coisa. E na sua opinião, o que a gente precisa fazer para aprender que uma gastronomia simples pode ser de qualidade? Na verdade, é bem o que eu acredito e é a linha de cozinha que eu sigo nos dois restaurantes. Um dos meus restaurantes serve PF, embora seja um PF trabalhado. Imagina, tô nessa. Mas é um restaurante de PF, o Clementina, e o Las Chicas tem uma proposta diferente, mais de uma comida bem simples, que valoriza muito a qualidade dos ingredientes e a gente prioriza que eles apareçam no prato. Então, realmente, eu acredito que não tem que ter uma complexidade, eu acho que, sobretudo, técnica e bom ingrediente. Claro. Veja a cozinha da Toscana. Pois é. Olha que sonho. Pois é. Mais simples e possível. Você não precisa fazer nada, são dois, três ingredientes incríveis. Calma. E o prato... É claro que a gente sabe que a ancienne cuisine française é, na verdade, a base de tudo. Vai fazer uma base, vai fazer, sei lá, um demi-glace, uma coisa. Você sabe que a base tem que ser... Mas justamente da onde vem as técnicas. Exatamente. Que a gente usa até hoje. Exatamente. Então eu acho que se a gente aprendeu as técnicas, usa as técnicas e tem bons ingredientes, não há que se ter muita complexidade. Claro, claro. Você não tem a dúvida disso. Por exemplo, o prato que você vai preparar hoje, quero que você me conte dele, é muito difícil de preparar? Não, um prato super simples. Mas eu vou dizer, eu apanho muito fazendo polvo. A grande questão do polvo é a cocção. A cocção. Ou vira borracha, ou vira uma coisa maravilhosa. Pois é. Mas depois disso, se você aprende a fazer a cocção e sabe, o polvo é um ingrediente que fala por si só. Ele já é maravilhoso e você não tem o que esconder. É um ingrediente que você não tem o que esconder para que ele se apresente maravilhoso. É verdade. Pega o tentáculozinho dele, tá lá, não tá nada escondido. Como é que você vai fazer esse polvo hoje, cara? Eu vou preparar ele talvez da maneira mais simples que se prepara habitualmente, que é um polvo à feira, que é uma comida típica da Galícia e justamente se chama polvo à feira porque é uma comida de rua e que eles preparam nas feiras de rua. E sem nenhum grau de... Nem com equipamentos incríveis e nem nada. E rápido e na hora. E ele só é polvo, azeite e páprica de boa qualidade. Mas é grelhado? É... Ele é... Primeiro você prepara o polvo, cozinha o polvo e depois você simplesmente passa ele no azeite com páprica. Eu vou servir ele com umas batatas sauté com amêndoa laminada. Pode ter certeza que o seu polvo vai ter um destino bastante interessante. Que delícia. Pode ter certeza disso. Como é que você pensou esse nome de feira? Exatamente por isso, porque é servido na rua? Na verdade, não é um nome autoral. Ele já é um prato clássico. Autoral é a lâmina de... Exatamente. A maneira como a gente prepara, a maneira como a gente emprata e serve, mas não é um nome autoral. É, justamente ele vem por isso, porque é um prato de rua, feito nas feiras na região da Galícia. Enfim, já fala por si só, prato de rua, feira, é o que se come na rua. Por isso que ele estava tocando música espanhola. Estava me homenageando, Cacilinha. É, por isso, né? Tá inspirado. Não é? Aí, ó. Eu divido a casa e a cama com uma espanholinha também. Ah, olha só, que honra. A Kika, quer dizer, já é neta de espanhol, mas vou dizer... Que sangue quente, hein? Sobremesa? A sobremesa... Tô vendo ali que tem sobremesa. A sobremesa, sim. Essa é uma sobremesa que, na verdade, eu criei ela quando eu inaugurei o Clementina. Tá. A gente recheia ele com um pouco de doce de leite, que é um doce de leite caseiro que a gente mesmo faz.
e uma camada bem fininha de chocolate. É quase impossível dar errado. Ele deu mais certo do que eu imaginava, mas já era quase impossível dar errado. Coisa boa. Bom, como eu disse, o seu povo vai ter um destino digno e o seu sorvete de leite em pó também. A Carolina Brandão, ela assina a cozinha do Las Chicas, que fica na Oscar Freire 1607. Já é Pinheiros, né? O telefone é o 3063-0533. E o outro? O outro fica exatamente em frente, também no Oscar Freire. Oscar Freire. Você pode ir, então, tanto faz um quanto o outro. É, se você errar ao lado da rua, você vai parar no Clementina. Está no Clementina, que é na rua Oscar Freire, em frente aos Las Chicas. Exatamente, 1582. Obrigado, meu amor. Obrigada. Por enquanto, seu telefone 3063-0533. Isso. Obrigado, Carol, por Obrigada. Enquanto. Obrigada.